Fala galerinha, beleza com vocês? Rapaziada, tô com o Kobush aqui, chegou agora pela parte da manhã na oficina. Tô tendo um barulho feio na suspensão, rapaziada. O cliente aqui já ficou com muito medo do barulho que tá fazendo na suspensão. Eu vou mostrar pra vocês aí um pouquinho do barulho. E depois vou mostrar pra vocês subindo no elevador. Pra isso daqui, rapaziada. Tá ouvindo? Esse barulho aí que o cliente tá reclamando, bastante assustador. Então agora eu vou estar levantando pra vocês vão acompanhar aí. Rapaziada, eu vou tirar no elevador, tá? Vou mostrar agora pra vocês, rapaziada. Primeira mão, tá? E, rapaziada, saiu a bucha da bandeja, tá? Ela saiu. Isso que tô fazendo barulho, a bandeja vai pra frente e pra trás na hora que freia. Vou mostrar pra vocês o outro lado aqui como é. Realmente é. Aqui, ó, tá vendo aqui, ó? Ela é dividida no meio. Tá dividida no meio. Pra ficar bem centralizada em cima e embaixo, tá? Então a bronca é essa aí. É isso daí, rapaziada. Gostou da dica? Só se inscrever lá.